O tema Adotar ágil sem falar de ágil, benefícios de uma abordagem no names, ele vem justamente agregar o raciocínio que o Alex trouxe na palestra anterior na trilha Agile Coaching, né? Quem teve a oportunidade de acompanhar, a gente falou muito, né? O Alex falou muito sobre geração de valor, sobre oportunidades, sobre como que a gente consegue vencer as barreiras de um processo de transformação ágil, como que a gente consegue lidar com essas dificuldades. E eu trouxe uma reflexão a respeito de outra forma da gente também trabalhar em cima disso, muito baseado naquilo que eu experimentei durante a minha trajetória. Né? Então, me apresentando rapidinho, quem que sou eu? Né? Eu sou o Felipe Scholla, atualmente eu estou na Adapt Ideas, eu sou a Agile Expert na Adapt Ideas, mas já passei por diversas outras empresas também. Eu atuo com liderança na área de tecnologia há mais de 12 anos, sempre com foco em gestão de time e projetos e evolução de modelos de trabalho. Meu background ele não é técnico, eu fiz faculdade de turismo, depois eu fiz faculdade de comunicação social, caí meio que de paraquedas na área de gestão e liderança de projetos em tecnologia, e há alguns anos eu vim para a área de agilidade, de fato. Aí eu deixo o link do meu LinkedIn, né, o QR Code, se vocês quiserem se conectar comigo, só escanear ali, ou então buscar pelo meu nome, Felipe Scholla, ali no LinkedIn. E aqui, depois o material ele vai ser compartilhado com todos que estão participando, pelo TDC, e também, se alguém quiser me adicionar lá para eu poder mandar o material, fique à vontade. Bom, iniciando aqui, o que a gente entende por agilidade? Né? Vamos aliar alguns conceitos. De novo, pegando o gancho da palestra do Alex, a gente fala muito sobre geração de valor. E quando a gente pensa nesse slide, quando a gente pensa em Business Agility, qual que é uma das principais formas da gente gerar valor? É justamente a gente se adaptar às mudanças, aos contextos, àquilo que é necessário. Então a gente pensa, né? Pô, muita gente reflete a respeito de agilidade como sendo entrega rápida, né? Para a gente entregar mais rápido, com mais velocidade. E aí esse traz essa reflexão: quem que é mais ágil? Quem que é mais rápido? O que é agilidade? Alguém quer comentar? Alguém tem alguma ideia do que seja agilidade? Quem é mais ágil, quem é mais rápido? Com base nesse slide? Alguém quer comentar? Quem comentar aqui no presencial ganha um bis. Infelizmente o pessoal do Stadium não vai poder, mas aí você cobrem da Guá que ela manda por Sedex. Show. Seu nome é? Paulo. Paulo comentou aqui que a adaptação à mudança conforme a necessidade. Boa. E aí a gente fazendo esse paralelo com o ônibus espacial e com o helicóptero, a gente consegue entender que, cara, o ônibus espacial, apesar dele ser infinitamente mais rápido do que o helicóptero, ele não se adapta às mudanças de rota com tanta facilidade. Tanto é que, se a gente for fazer o lançamento de um ônibus espacial, ele vai ter que seguir uma trajetória que ela é calculada, planejada, blá, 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 blá. E se qualquer coisa acontecer, é uma catástrofe. Né? Então, a gente tem alguns exemplos ali, Columbia, Destroyer, como é? A Columbia, e tem uma outra nave espacial também que explodiu, enfim, whatever. E em relação à agilidade, adaptação, o conceito, a gente consegue refletir a respeito do helicóptero, porque é só pensar, por exemplo, o helicóptero que é usado para salvamento, o helicóptero que é usado para perseguição policial, seja lá o que for. Então, eu consigo, de acordo com a minha necessidade, me movimentar muito mais rápido. E é isso que esse slide tentou trazer como reflexão. Aqui também, né, pensando em algumas abordagens que a gente entende por agilidade. Tem algumas pessoas aqui que vão olhar por aquele laranjinha pontilhado ali, que vão meio que ter um infarto ali, né, mas enfim. Dentro do guarda-chuva de abordagens ágeis, a gente tem várias, né, Safe, TSD, Scrum, Kanban ali no meio termo, né, a gente não sabe meio se chama de agilidade, se não chama. Enfim, tem N coisas. Então a gente
não necessariamente vai falar que agilidade é igual a um, agilidade é igual a outro. A gente tem que entender o todo que está embaixo do guarda-chuva de agilidade propriamente dito, e aí a gente vê o que que a gente vai melhor adotar de acordo com o nosso contexto. Nesses anos que eu tenho atuando com lideranças em times, eu já abordei todos esses contextos de formas diferentes. Eu já fiquei falando que nem papagaio na orelha das pessoas sobre o manifesto ágil, já fiquei falando sobre agile, sobre práticas ágeis, sobre Scrum, sobre Lean Management, sobre Management 3.0, sobre Sprint, sobre Kanban, sobre Safe. E a forma como eu falei um monte dessas coisas foi como numa receita de bolo, simplesmente trazendo ali o que está nos guides, simplesmente fazendo com que as pessoas ouvissem alguém dizer o que está numa base de conhecimento, sem necessariamente me preocupar com a necessidade, com aquilo que deveria ser resolvido. E como que as pessoas se sentiam e como que as pessoas se sentem quando elas ouvem esse tipo de pessoa, né, de diálogo ou então de abordagem de alguém que está querendo levar uma prática. Alguém conhece essa referência, né? Do Alex, do filme Laranja Mecânica. Para quem não conhece o contexto dessa imagem, no filme Laranja Mecânica, o Alex ele é uma pessoa que tem comportamento violento, e um médico ele vai em determinado momento fazer um experimento e rodar recorrentemente cenas de violência para que o Alex ele crie aversão à própria questão da violência. Então, a partir do momento que eu, enquanto profissional de agilidade, de liderança, seja lá o nome que se der, eu fico martelando sempre as mesmas coisas na cabeça das pessoas, elas se sentem que nem o Alex, elas se sentem forçadas, e é basicamente isso que acaba acontecendo. E o resultado disso desculpa. Os problemas de trazer essa forma de conhecimento são falta de engajamento, né, pô, como que você vai engajar uma pessoa em um determinado tipo de iniciativa, sendo que você fica falando, falando, falando. As pessoas elas ficam desinteressadas, né, então, pô, de novo esse papinho, as pessoas ficam indiferentes, tipo, pô, não faz sentido eu ficar ouvindo o que esse cara está falando. Pode ser que tenha alguém aqui também que está participando, que está, tipo, meio indiferente a essa palestra, mas enfim, né, a ideia é nobre. A resistência, cara, as pessoas elas vão criando aversão àquilo que está sendo falado. Pô, de novo, mano. Eu já passei por essas fases de falta de engajamento, já fiquei desinteressado, já criei indiferença, agora eu vou chutar o cara para ele não ficar mais falando isso para mim. As pessoas não entendem os objetivos daquilo que você quer trazer, elas, percebem que você desconhece o contexto, então ali tem uma imagem do Cascão olhando para o anjinho numa posição tanto quanto peculiar, e ali está escrito: "Eu já senti a potência dele de perto", e o Cascão escreve falando: "Uau". Só que aí se a gente for analisar o contexto, cara, o que que é essa trecho? Se a gente simplesmente não analisa o contexto, a gente cai nesse problema aqui. E a gente também fica desalinhado com o propósito daquilo que a gente quer fazer, né. Então ali nesse protesto ali muito bonito em favor da educação, tá o cara ali escrito o cartaz dele escrito em muito bom português. E o reflexo de tudo isso, né, dos problemas em trazer o conhecimento dessa forma, é isso aqui, né. As pessoas elas acabam por ficar tão fadigadas daquele discurso, das abordagens que são trazidas, do blá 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 de sempre, porque são tantas pessoas que passam nos times, que ficam repetindo sempre as mesmas coisas, que no final, tipo, elas vão ter um burnout de agilidade. Elas não vão aguentar mais ninguém ouvir falar.
Aqui a gente tem um hipster da agilidade, meu amigo Jorginho por aí, se tiver aí, ele sabe qual que é a referência. Eh, e aqui a ideia é, cara, beleza, como que eu vou fomentar a adoção de práticas ágeis sem mencionar frameworks, métodos, regras, sem ficar me prendendo a bases de conhecimento, sem ficar me prendendo a, isso aqui é Scrum, isso aqui é Kanban, isso aqui é XP, blá blá blá, né? Como que a gente consegue fazer isso? E quais foram os aprendizados que eu tive durante essa minha trajetória? Esse slide aqui, cara, ele causou um certo rebuliço no LinkedIn esses dias aí, não sei se alguém chegou a acompanhar, mas enfim, o que que eu quero trazer com esse slide? Eu coloquei até um disclaimer ali depois no post explicando. Eu sou o Scrum, eu sou o Mindset Ágil, eu sou o Kanban, olha lá os Agile Gados. Quem que são os Agile Gados? São os caras que realmente ficam ali repetindo, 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 mindset, buzzwords, que nem o Alex trouxe, eh, métodos, fórmulas mágicas, sem de verdade se preocupar com o principal, que é o problema que quer ser resolvido. Então, a gente tem que parar de insistir em dar nome aos bois para querer resultados. E isso aqui era a continuidade daqueles que eu coloquei no link, né, enfim. A ideia é parar de dar nome aos bois, parar de ficar falando: é porque isso, porque aquilo, porque tem que ser desse jeito, porque está escrito no guide". Cara, dane-se o guide. O que que faz sentido para você adotar e que esteja dentro da caixa de ferramentas. E agora a gente vai começar a abordar um pouquinho disso daí. Qual que é a primeira sugestão que eu trago, né, de acordo com os aprendizados que eu tive? Focar no objetivo do modelo. Cara, por que que eu quero adotar o ágil? O Alex trouxe também. Cara, foque no porquê, pegando o gancho, né. Então tem muita sinergia a palestra do Alex com isso aqui que eu estou trazendo. Foque no seu objetivo. Por que que eu quero trazer agilidade? Com base no resultado que eu espero ter, com base nas N práticas, o que que eu vou usar? E aí você entende qual que é o seu objetivo e você constrói um modelo de trabalho baseado em a melhor abordagem e tratar com as equipes, com as pessoas, com os stakeholders, de maneira orgânica, de fazer com que as coisas fluam e não simplesmente você fique fazendo que nem ali, o Alex estava sofrendo um negócio no olho para não deixá-lo fechar o olho. Considere o contexto. Cara, nem sempre as pessoas elas vão ter o mesmo nível de conhecimento que você tem. Então, se você simplesmente ficar falando terminologias, techniques, buzzwords de mindset, é agile, porque é scrum, porque é safe, as pessoas elas nem sempre vão entender. Então, muito mais vale você entender o contexto das pessoas, das equipes, hã, a respeito daquilo que você está tentando trazer, e você buscar uma comunicação clara, de modo a fazer com que elas engajem naquilo que você está tentando trazer, a querer ser, uma pessoa ali que vai abusar de palavras e de terminologias que não vão fazer muito sentido. Compreenda o processo. Cara, não adianta nada eu chegar em um determinado cliente, determinada equipe, determinada pessoa, e falar assim: "Não, você tem que fazer desse jeito aqui. Você tem que adotar essa prática, porque é isso aqui que vai resolver o seu problema". Cara, eu nem sei qual que é o problema. Eu nem sei o que está acontecendo, no dia a dia daquele time, no dia a dia daquela empresa, para eu saber como que eu vou melhorar aquele processo. Então, de novo, muita sinergia com a palestra do Alex. Cara, eu vou entender, o que está acontecendo. Eu vou olhar para o processo e eu vou identificar as oportunidades de melhoria. E aí, com base nas oportunidades de melhoria, eu vou estruturar um plano de ação para que eu consiga trazer essas ações de maneira gradual. Então, a referência aqui, Chaplin, naquele filme Tempos Modernos. A gente tem um exemplo muito claro ali
de várias oportunidades de melhoria. Se alguém chegasse lá e começasse simplesmente: "Ah, não, vocês têm que fazer desse jeito, desse, desse", ia dar resultado? Não, cara. Vamos parar e analisar. Prefira a evolução. Adote uma abordagem evolucionária, com pequenas e constantes ações de melhoria no processo, de modo que a mudança seja menos traumática e mais sustentável. Cara, a humanidade ela não evoluiu na questão de 1000 anos, são milhões de anos de evolução. Se a cultura de uma empresa ela é fechada, se a forma de trabalho é fechada, não é você que do dia para a noite, em questão de 1, 2, 6 meses, vai conseguir fazer com que ela se torne disruptiva e mude da água para o vinho. É um processo que tem que ser feito de maneira evolucionária, não revolucionária. Então você vai ter que pegar e entender contexto, você vai ter que entender as dores, você vai entender o processo e aí você vai trabalhar pouco a pouco nas oportunidades de melhoria, de modo com que a mudança ela seja sustentável. Porque não adianta nada eu vir trazer um monte de coisa, um monte de prática e simplesmente daqui a um tempo as pessoas olharem para mim com raiva, assim: "Não, ele quis mudar tudo, ele quis, revolucionar aqui e nada funcionou". E aí o resultado que a gente vai gerar para o negócio vai ser pífio. As pessoas vão, nos colocar em descrédito. Explique o propósito e a importância de cada iniciativa adotada, buscando sempre contextualizar as pessoas a respeito de como o resultado é influenciado pelas ações. Cara, de novo, não adianta simplesmente falar assim: "Ah, vamos fazer uma planning aqui". "Ah, por que que a gente vai fazer uma planning?". "Ah, é porque está no guide, porque faz parte do framework Scrum". "Ah, vamos fazer uma replenishment, porque está no Kanban". Cara, não. Explica: "Cara, a gente vai fazer uma planning, porque a gente, de acordo com o modelo de trabalho, a gente vai planejar o nosso próximo ciclo. A gente vai fazer uma review por conta disso, disso, disso. A gente vai adotar OKRs por conta disso". Cara, se você vai trazer qualquer prática, não traga uma prática de padaria, ali que você achou que tá bonito lá, que você viu alguém no LinkedIn compartilhando e que você vai trazer para dentro do seu processo. Analisa. Se você for adotar, explique por que você está adotando e explique também, sobretudo, os benefícios que essa prática vai trazer. E aí você vai conseguir fazer com que as pessoas elas se tornem menos resistentes naquilo que você está trazendo. Não seja o Agile Guy. Cara, o Agile Guy é aquele cara chato, aquele cara que fala, fala, fica querendo ser o sabichão, fala de término. Qual que é o reflexo disso? Além de você ser tido como chato, que você é uma pessoa que, tipo: "Putz, só fala disso, velho". Ele não gera valor não, fica falando de prática, de framework, de disso, daquilo, você gera a antipatia das pessoas por aquilo que está sendo proposto. Então se você fica ali buzinando sempre na orelha das pessoas e você não se preocupa se a forma como você está abordando, ela está fazendo sentido, as pessoas elas vão criar antipatia por ti. Eu sei disso porque eu já passei por isso. Construa uma base de confiança e fomente a criação de ambientes seguros para que, invariavelmente, as pessoas elas se sintam confortáveis para expor as suas necessidades, para expor as suas, dificuldades, né. Então, não tem nada pior do que você chegar em um determinado lugar e você ficar com medo de levantar a mão, de pedir ajuda, ou então de tirar uma dúvida, porque você fica com receio das pessoas te julgarem, das pessoas até te ridicularizarem. Então a construção de uma base de confiança e um ambiente seguro é fundamental para que esse tipo de situação ela não aconteça. E para que as pessoas elas, de fato, compreendam o sentido que muito se fala sobre colaboração, e que isso de fato exista dentro das equipes. E incentive atos de liderança e compartilhamento de conhecimento. Cara, atos de liderança em todos os níveis. Não necessariamente uma pessoa que é líder de equipe, uma pessoa que é gestora, seja lá o que for, ela vai exercer algum ato de liderança. Desenvolvedor que está percebendo ali alguma coisa que pode dar ruim, que está percebendo algum risco, cara, levanta a mão, chama a galera para conversar,
PO que está vendo lá que a estratégia de produto não está condizente com aquilo que está sendo esperado, que vai dar algum tipo de problema, cara, levanta a mão, fala com o PM, fala com o GPM, né? Não deixa chegar no momento que pode ser tarde demais. O agilista, enfim, todas as pessoas que trabalham devem ter a autonomia e a possibilidade de ter ações de liderança. E preze pela transparência. Seja claro na forma como você se comunica com as pessoas, com as equipes e stakeholders, para evitar ambiguidades e desalinhamentos necessários. O óbvio precisa ser dito, cara. Se para mim eu falo alguma coisa e eu presumo que para vocês seja algo compreensível, eu caio num erro. Porque aquilo que para mim é óbvio, para você pode não ser, né. Então, não deixe as coisas ficarem subentendidas, porque às vezes você está pensando em alguma coisa, você espera que a pessoa tenha entendido, a pessoa talvez não se sente confiante de falar: "Cara, desculpa, não entendi", né. E aí a ambiguidade ela aparece, os desalinhamentos aparecem. Tem aquele meme lá do Caetano Veloso de 1000 anos atrás lá: "Cara, como você é burro, você fala de uma forma burra", né. Eu podia até ter colocado ele aqui, mas lembrei dele agora só. Para evitar com que esse tipo de coisa aconteça, eh, entenda, pergunte se a pessoa ficou com alguma dúvida, se você consegue ajudar, se você consegue esclarecer algum ponto necessário. E quais os benefícios percebidos nessa forma de abordar agilidade, não necessariamente falando de métodos, frameworks, práticas em si, mas focando nesses aspectos que eu trouxe. A gente consegue trazer segurança psicológica para a equipe, as pessoas elas se sentem mais confortáveis em perguntar, em tirar dúvidas. A gente fortalece a identidade de equipe. As pessoas elas se sentem parte de fato, e não simplesmente mais um ali que está no meio de algum lugar e que nem sabe por que está lá. A gente incrementa o sentido de cooperação, as pessoas elas passam a partir do momento que se sentem parte, elas passam a agir umas cooperando com as outras. A gente reduz a resistência à mudança. Então, essa imagem, se vocês perceberem, ele tem a palavra chance e change. Então, estou dando uma chance para a mudança. A gente ganha capital social, ou seja, a gente ganha confiança das pessoas com quem a gente trabalha, e, consequentemente, o reconhecimento pelos resultados ele chega. Né? Nem preciso falar nada do Senna, porque o cara é diferenciado. Celebre e reconheça. Né? Então, a partir do momento que você conseguiu sair daquela mesmice de quando você ficava buzinando, você era um papagaio de pirata, você era o leitor do Scrum Guide, e você passou a ser uma pessoa que percebe necessidade e que você consegue abordar o time da melhor forma possível. E usar as práticas, usar as ferramentas que existem na sua caixa da melhor forma possível, você começa a ter resultado e você gera oportunidade de reconhecimento. Tem a frase de Abraham Maslow que, para quem só sabe trabalhar com prego, com martelo, todo problema é prego. Né? Então, é muito nesse sentido. Veja aquilo que você tem na sua caixa de ferramentas e utilize da melhor forma possível para solucionar o problema que você precisa solucionar. Aqui eu trouxe um case rapidinho, só para fazer alguns comentários, está acabando o tempo, não vou ficar lendo tudo isso daqui, mas, cara, teve um time, quando eu trabalhei na DASA, no time de pagamento de convênios, que o time ele era totalmente avesso a qualquer tipo de prática ágil, então qualquer palavra relacionada à agilidade. E na época, tinha uma pessoa que era leitora de Scrum Guide, né, então ela ficava lá: tem que fazer a planning, tem que fazer a daily em 15 minutos, isso, aquilo. A pessoa era tipo a polícia do Scrum. E não se preocupava em explicar o propósito de fazer uma determinada planning, ou então de entender o processo e falar assim: cara, eu trabalhar com práticas de Scrum vai funcionar nesse time? Eu adotar isso daqui vai gerar o resultado que eu espero? Ou eu simplesmente vou
adotar práticas ágeis e vou enganar a corporação, a organização, de que eu trabalho com agilidade, mas eu não gero valor que a agilidade gera. Então, eu adotei basicamente aquilo que eu mostrei nos slides anteriores. Então, eu busquei entender o propósito, eu busquei entender o processo, busquei trazer uma forma de melhor me comunicar com as pessoas para construir um modelo de trabalho que fizesse sentido. E não necessariamente falar assim, a gente tem que fazer Kanban, a gente tem que fazer Scrum. Peguei práticas aqui, práticas dali, e trouxe e construímos todos juntos um modelo de trabalho que fez sentido para aquele contexto. Ah, você faz isso sempre? Não, cara, teve muita época lá, principalmente no início da carreira com agilidade, que eu era um imbecil, né, eu ficava lá: "Ah, não, porque o guide tá escrito aqui, blá-blá-blá". Aí depois comecei a estudar Kanban também, né. "Ah, não, porque o Kanban assim, você sabe". Então, tipo, esse tipo de reflexão que a idade e a experiência ela vai trazendo. Então é questão de percepção. E aqui eu quero deixar só uma reflexão do Bruce Lee, não é a Be the Water, My Friend, é da mesma entrevista, mas é uma outra reflexão que tem a ver com isso daqui. Resumidamente, nesse link o Bruce Lee ele fala que ele não ensina mais karatê, que ele não ensina mais outros estilos, porque a partir do momento que você se prende a estilo, você meio que perde a sua essência. Então, nessa parte da entrevista do Bruce Lee, que depois lá na frente ele vai falar Be Water, my friend, ele fala justamente a respeito da construção de uma identidade a partir daquilo que você acredita e daquilo que você vê que faz sentido. Desculpem que não consegui passar. Dúvidas ou comentários? Temos 0 minutos, né, eu acredito. Ninguém vai ganhar bis aqui, viu. Então é isso, galera. Obrigado pela oportunidade e espero que tenha sido tão bom para vocês quanto foi para mim.